Bernardo, sério. Não acende porcaria de vela nenhuma, não. Você vai comer esse negócio? Pô, tô morrendo de pau mesmo. Ah, pode estar envenenado. E viagem? Juro, tá uma delícia. Você não quer um, não? Não, de jeito nenhum. Se você não morrer em 5 minutos, eu juro que eu como. Vem cá. Quem será que tá fazendo isso com a gente, hein? Não sei, Bernardo, mas é uma pessoa completamente louca, com certeza. Ai! Será que eu posso acender as velas agora? Pra quê, Bernardo? Don't be afraid if I go crazy for you. Don't be surprised if I fall at your feet. I don't care about what they think of me. I don't know what to do, 'cause I'm falling for you. Beto e Tati terminaram. E você, Rodrigo, o que tem a ver com isso? Ah, sei lá, cara. Eu espero que nada, né? Pode mandar a verdade real aí. Todo mundo sabe que rola essa paixonite aí, Rodrigo Tati. Você fica falando direto que a gente... Peraí. Que paixonite o quê, JP? Você tá maluco, cara? Paixonite? Vocês vivem se pegando, pô. Tá bom, galera. Tudo bem. Eu admito. O beijo daquela Patricinha irresistível, sabe? Mas só pra isso que ela serve, tá? Beijar, mais nada. Sei. Aham. É, isso aí. É sério, galera. Tô falando sério, eu odeio aquela garota. É, dizem que o amor e o ódio são as duas faces da mesma moeda. Então, a minha moeda tem um lado, o lado do ódio. Mas não dá, Rodrigo. Se é moeda, se existe assim fisicamente, tem que ter dois lados. Tá bom, enfim, olha, então, os dois lados da minha moeda, um lado é do ódio, tá entendendo? Ai. Agora, droga, eu não consigo resistir ao beijo daquela Patrícia metida, sabe? A gente já tentou de tudo, mas nada deu certo. Você devia arrumar uma namorada, Lecão. Não, é verdade. Assim você desafoga essa vontade de beijo. É, uma boa ideia, né? Eu tô... adorando não, tô amando ter ficado preso aqui, saber. Vem cá. O que aconteceu? Pra gente, assim, dar um beijo que nem aquele que a gente deu ontem. Assunto errado, viu? Você gostou ou não gostou? Vamos mudar de assunto, por favor. Fala. Sei que você gostou ou não gostou. Fala. Gostei. In your eyes, I can see me in you. Remember this time that will last till the end. When I find you in my dreams, I just won't let you go. Caramba, já clareou. Será que agora a gente vai conseguir sair daqui? Vamos tentar, né? Tá aberto. Tava trancada ontem. Tava, mas eu acho que quem trancou a gente aqui abriu. Bom, graças a Deus, então, né? É. Vambora, senão alguém pode ver a gente. Vamos. Vai. Quem vai descobrir quem eu sou? Não vou deixar escapar. O que tá ali em cima do teu capô, Bernardo? Meu celular. Agora tá explicado porque eu não achava ele ontem, né? Não explicado nada. Como é que ele saiu do teu bolso e foi parar aí? É... caramba, é estranho. Não sei. Bom, eu tenho que entrar, me enfiar debaixo das cobertas e fingir que eu tava dormindo, sei lá, ninguém... Depois eu explico pra minha mãe, né, o que aconteceu ou não também. Peraí, pera lá. Pra que tudo isso? Porque as pessoas não podem saber que a gente passou a noite junto, né? Não vou olhar. É. Trás. Não vou deixar escapar.
outra vez.